Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer um slime. Se você gosta de slime, se inscreve no canal e deixa seu joinha. Então chega de enrolação e bora pro vídeo. Nós vamos precisar de cola branca, a que você tiver em casa. Sabonete líquido, qualquer sabonete líquido. Creme corporal. Tinta, água boricada, um recipiente, colher, bicarbonato de sódio e água. E agora você pega um potinho, vou pegar esse potinho, coloca um pouquinho de água, enche o potinho. Então, aí você vai pegar o bicarbonato e vai colocar só umas pitadinhas. Eu vou colocar aqui na tampinha, ó, na tampinha de um potinho, eu vou colocar aqui. Eu vou colocar pitadas. Uma pitadinha só que é pouquinho. E duas pitadas. Aí você mexe. Aí você deixa de lado descansando. Aí você pega o recipiente. Coloca o tanto de cola que você quer. Aí você pega o sabonete líquido, coloca água e sacode pra virar uma espuminha, pra substituir a espuma de barbear. Aí você pega o recipiente, aí você coloca o tanto de cola que você colocou, você vai colocar de espuma da espuma. Você pega sabonete líquido, né? Aí, ó. Aí você mexe. Vou colocar um pouco mais de cola. Olha como é que tá. Aí ficou grossinho. Aí você vai pegar o hidratante corporal e vai colocar uma colher. Pra mim vai ser duas, colocar 2 colheres. E daí você mexe. Ó, tá bem cremosa. Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês. Ó. Você vai pegar a tinta e faz de qualquer cor que você quiser. Eu vou fazer rosa. Vou colocar uma gotinha de vermelho. E deixa eu colocar um pouquinho aqui. Sai tinta aí. E um pouquinho... Eu acho que não precisa de branco, porque já é branco, né? Vamos ver. É, ficou um vermelhão. Vou colocar um pouco de branco. Vai ficar um rosinha claro. Agora ficou do jeitinho que eu queria. Ó.
você está mais vermelho. O meu tá rosinha. Aí você mistura. Mistura bem. Aí você vai pegar a misturinha que deixou de lado com bicarbonato e água. E vai colocar só um pouquinho. Eu peguei outra colher aqui pra colocar. Vou colocar 2. E água boricada. Aí você mistura. E ó, pessoal, já tá com a consistência de slime. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Opa. Ó. Já tá mais grossinha. Então, eu vou misturar mais. Aí, vou colocar na misturinha de bicarbonato e água boricada até dar o ponto. Gente, tá ficando muito bom. Vou colocar mais água boricada. E a água com bicarbonato. E misturo, ó. Tá ficando bonito e com a textura de slime. Uou. Gente, tá ficando com a textura de slime. Mas tem que colocar mais água boricada, um pouquinho mais, e a misturinha de bicarbonato com água. E vai misturando até dar um ponto. Ó, a minha já tá começando a desgrudar. E como a minha tá... Ó, gente, tá começando a desgrudar do pote. Eu acho que precisa de mais um pouco de água boricada. E só. Agora, ó, gente, ó. Tá desgrudando totalmente. Só que tem que desgrudar mais. Ó. E como a minha tá ficando. Aí agora eu vou pegar com a mão e vou terminar de dar o ponto. Ó. Aí tem que dar o ponto, né? De slime mesmo. Cai no chão, meleca, mas aí dá o ponto. Você vai mexendo, mexendo até desgrudar da mão. Deixa eu tirar o potinho daqui. Tá ouvindo o barulhinho? Da minha slime. Só que tem que mexer bem. Bem, bem, bem. Tô começando, ó, a desgrudar da minha mão um pouco. Não tá grudando totalmente. Ó. Eu acho que eu vou pôr um pouquinho de água boricada, só mais umas gotinhas. E daí eu acho que dá o ponto, ó. Tá ficando, gente.
Uou, olha, ela estica muito. E ó, tá ouvindo o barulhinho? É da Slime. Ó, ela cai sozinha. Gente, é muito bom. Muito bom mesmo. Então, se você gostou, se inscreve no canal que eu vou fazer mais vídeos como este. Até a próxima. Gente, olha como